Fala pessoal, bom dia. Estamos aqui hoje com um Jeep Renegade 1.8 Flex para falar sobre o que? Barulho no motor é torque. Vou estar explicando nesse vídeo qual era a causa do barulho. Vou demonstrar para vocês as peças ali na bancada. Esse raciocínio vale também para Fiat Toro 1.8 Flex. Seja bem-vindo, esse vídeo faz parte do nosso curso de mecânica. Sou o professor mecânico parceiro. Pessoal, esse Renegade 1.8 Flex, que é o mesmo motor da Toro, tava dando um barulho no motor, certo? Acelerava, dava um barulho forte no motor, certo? Acendia a luz da injeção com falha no primeiro cilindro. O que era o problema? O pistão, vocês vão ver a parede do cilindro aqui, ó. O pistão comeu a parede do cilindro. Eu vou abaixar pra vocês verem ali. Depois vocês vão lá na bancada ver as peças. Tá vendo esse arranhado aqui, ó? Isso tudo aqui, ó. Olha aqui pra vocês verem pra cá, tá vendo essa parte escura aqui, ó? Essa parte escura aqui, onde que eu tô com a caneta. Isso aqui tudo, ó, é o pistão que comeu na camisa. Entendeu? Comeu toda a camisa aqui, tá vendo aqui? Por que isso aqui aconteceu? Ó, vocês vão lá na banca, vocês vão entender agora. Tá vendo? O pistão tava batendo na camisa ali, ó. Detalhe importante, tá vendo aquele chuveirinho ali embaixo, ó? Onde eu tô com a caneta, aquele ali é o jet cooler. O que é o jet cooler? Ele é responsável por injetar óleo na saia do pistão para fazer a lubrificação do cilindro. Só que não foi ele a causa desse problema. Vocês vão entender lá na mesa qual que é a causa do problema, certo? A causa do problema foi combustível ruim. Vamos lá que vocês vão entender por quê. Vamos lá? Eu tô aqui agora na mesa, certo? Com o pistão dele. Esse aqui é o pistão do primeiro cilindro. Olha pra você ver a saia do pistão, como que tá toda arranhada. Tá vendo aqui, ó? Isso aqui tudo, ó, comeu o material dele. Olha, observa, você vê que em cima ele tá perfeito, certo? Um pouquinho carbonizado, mas normal. E de cá não comeu não, entendeu? De cá ainda tem a camada de molibdeno. Começou a comer ali, ó. O lado de cá comeu tudo, tá vendo? Tá tudo riscado. Isso aqui ele ficou batendo lá desse jeito, ó. Qual que é a causa do problema? Combustível ruim, porque olha aqui a vela. Tá vendo a vela do primeiro cilindro? Viu que ela destruiu toda, tá vendo aqui, ó? A vela se destruiu, derreteu inteirinho. Tá vendo ali, ó? Olha lá pra vocês verem, ó. O que é isso aqui, pessoal? Olha pra você ver as outras velas. As outras velas tá perfeita, ó. Olha. Segundo, terceiro, quarto cilindro, perfeito. Isso aqui foi o que? Combustível de má qualidade. Por quê? Olha os bicos dele. Eu marquei até os bicos, 4 bicos. Olha o do primeiro cilindro. Tá vendo a ponta dele? Deixa eu ligar a luz pra ver se você consegue ver melhor. A ponta dele ali, ó, tá puro, vamos falar assim, uma gelatina, devido ao combustível de má qualidade. O que aconteceu, galera? Quando o combustível é de má qualidade, o bico injetor e a vela, ao invés dela soltar a faísca, com a mistura pobre, ela vira um maçarico ali dentro. E o que ela fez aqui? Ela elevou a temperatura da câmara de combustão, certo? Elevou a um certo ponto que chegou a danificar a saia do pistão, entendeu? A danificar lá dentro. Qual dica que eu dou para vocês? Cara, troca a vela antes do prazo. O manual manda 60 mil ou 5 anos. Deu 3 anos, vai lá, troca a vela. É a maneira de você tentar evitar esse problema. Muda de posto, entendeu? Mas troca a vela de ignição. Porque olha pra você ver, por causa do combustível, e do combustível comeu a vela, você tem que trocar sempre antes do prazo a vela. Porque o combustível detona a vela, ele enferruja o eletrodo, ele vira um balai de gato dentro do motor. Então antecipa a troca da vela. Não, vamos falar, não espera os 5 anos não. Se olhar no manual, você vai ver 5 anos, 60 mil. Deu 3 anos, manda para um jogo de vela novo. Ajuda a evitar isso, entendeu? Essa é a dica que eu dou para vocês aí, certo? O que nós vamos estar fazendo para resolver esse problema? Vamos montar um motor para retífica. Dependendo do preço, vamos ver se compensa comprar um usado. Ou o que a gente vai fazer, entendeu? Vamos avaliar na retífica, que quando arranha o cilindro, arranha o bloco. Aí já encarece um pouco mais, entendeu? Dependendo, compensa comprar um bloco parcial. Ou até mesmo comprar um motor completo usado. Pessoal, vou ficando por aqui. Assista nosso curso de mecânica aí. Se lembrar de algum detalhe, eu deixei na descrição aí. Grande abraço, galera. Valeu!